Matão para Motor, que ele conhece. Tá aqui no Quarto Fly Matão. Quarto Fly Matão, com muita honra, um evento maravilhoso, incrível, muitos amigos, muitas amizades, pessoas que a gente não via há muitos anos, aí do voo livre, do paramotor, tá tudo perfeito. Dia 5 lá em Brasília, né? Vixe, aí é a minha festa dos meus 30 anos de voo. Estão todos convidados para tomar cerveja lá no meu stand, stand da Flow, Atitude da Voar. Vamos fazer uma festa incrível lá em Brasília, todo mundo. É isso aí, um abraço e até lá. Valeu, Caveira. Sol nascendo no horizonte.
Ronaldão vai lançar um paraquedista. Temos uma GoPro afixada à asa. E vamos acompanhar aqui também no solo. Fixamos uma GoPro na asa.
gaiola, enfim, bracinhos. É só botar o motor e sair voando, meu irmão. É muito maravilhoso. Temos os brindes também do Ecoframe. Gostaria de agradecer muito o Fabrício, é parceiro demais da Corpo também. Tem aqui 10 bags de capacete oferecido pela Ecoframe. Tem o tanque de combustível oferecido pelo Oscar Pifly, um acelerador, tem os brindes da Sol, tem vários brindes da Baiuca, Ecoframe, 1000 acessórios, Oscar Pifly, Maxfly Capacetes, seu Manuel, que eu falei agora, Baiuca Esportes, presente também no nosso evento, o Rafael estava aqui hoje. Muito obrigado, Rafael, pela sua presença também. Ah, você não podemos esquecer, a Sol. Não podemos esquecer que tem também Gabriel da Oficina do Bom. Tem vários vouchers. Hélice da Corégio. Hélice Dust. Flow para Gaitas. Flow para Gaitas oferecendo. Davi, esse voucher de 5 mil reais. Olha só. É o saco, que é o saco de presente, que nós temos que mexer, entendeu? É onde está a numeração, que todo mundo pegou aquele número hoje de manhã, é o número da sorte, é o número que vai concorrer. Da fruta, da praia. Gente, vamos acelerar, porque senão vai ficar muito tarde. Vamos acelerar, senão vai ficar muito tarde. Tá aí, vai levar um troféu então. Um troféuzinho, que é o símbolo do nosso evento, e gostaria muito de agradecer a sua presença e a sua participação que está sempre com a gente. Muito obrigado, Júnior. É simbólico, mas é de coração. Muito obrigado. Cadê? Tem mais aí, por favor? Vamos acelerar. Vamos lá? Vamos começar? Tá bom? Ó, só lembrando o seguinte, tem 3 pessoas que vai participar do sorteio, porque nós estamos também de olho na gaiola, que é eu, o Lemão e a Queda, que são os organizadores. Porém, para não ter problema, eu acho melhor que alguém venha tirar. Vem aqui, comandante. Vem sortear o primeiro. Põe na sacola. Sorteia o nome, por favor. Isso, tira um só. Um bag de capacete. Qual que é o número? 81, um bag de capacete oferecido pela Ecoframe. Número 81. Obrigado, comandante. Número 81. Pronto. Correto. Confere. Separa. Se for no bolso. Vamos para a próxima. Agora, um container de 41. É uma capa de hélice da NL Sports.